Marcos, quando você foi encasulado, você descobriu alguma coisa? Os locustes originais, os grandes, são chamados de Scions. Estão no comando e estão nos usando para criar um exército. O que vamos fazer quanto a isso? A gente descobre mais tarde. Agora, a prioridade é encontrar a mãe da Kate. Obrigada, Marcos. Olha o que eu achei! É por aqui! Droga, a gente precisa se livrar dessas cascas de locuste. É, de preferência antes que mais saiam se libertem. E aquele carregador? Ok, pra trás. Vou limpar. Nossa, como as outras!
bom trabalho. Agora continua abrindo o caminho em frente. Tá limpo! Ora, qual é? O carregador foi atingido! Ah, merda! Acaba com aquele Snatcher! Aquele quê? O Snatcher é o que a gente... Ah, esquece! Só atira na porra do bicho! Carregador também. Legal, vamos só achar um túnel de saída e dar a volta até um transportador de minério. Tiveram algum problema para descer até aqui? Pelo que eu me lembro, foi um longo caminho. Não, nenhum problema de verdade. Temos um caminho de volta para cima, né? Ah, claro. Pode crer. Ah!
Yoshi! Ok, James. Esse é um transportador de minério. Em que estado ele está? Pegando fogo? Pegando fogo. Pai, tô cuidando disso. Aí, Marcos, a gente pode ficar no caminho. Estamos perto.
Qual é? Mais adiante! Então se prepare! Não deixe ele te pegar! A porra da colmeia inteira tá atrás da gente! Já era! Hora de dar uma surra nesses drones! Peguei!
Que tal essa sensação? Fora daqui antes que apareçam mais! Corram até o transportador de minério! Entendido. Vamos, vamos! Vai, chove! Peguei você! Bela tentativa, mas não. Nosso navio está logo depois das escadas. É esse o caminho de volta? Estão vindo. Kate, comigo. James, precisamos de um plano. Tanques de combustível. Explodiram. Sala de controle. Destruída. Pressa. Voamos? Hã? Interessante. E também impossível. Talvez não. Aí! Eu tenho um plano! E só pra constar, eu não tive nada a ver com esse plano. Todo mundo, segura um carro. Atirem! Viu? Eu disse que ia dar certo! Não é uma boa ideia!
Fátima, acorda fora! Poço de mineração em ruínas! Essa foi quase. Jubes chegando! E Jubes indo embora! Ai, merda! O traseiro! Fala aí, de quem foi essa ideia mesmo? É, tô trabalhando mesmo. Só atira na Cosma! Peguei uma! Restam duas! Estamos livres! Ei, o que está acontecendo? Quase saindo, dá pra ver o topo! E você disse que a gente não voava. Aí, pai. Tudo bem? Sim. Mas escuta. Mas antes de irmos para outra colmeia, deveríamos pensar em reforços. O quê? Quer dizer a Jim? Não, um amigo. Qual é? Qualquer um menos ele. Teremos que fazer um pequeno desvio de rota. Um desvio? E se tivéssemos desviado o caminho até você? Kate, eu já lhe disse, a sua mãe. Isso não... mesmo, você ia ser uma poça de gosma agora, ou pior. Ah, qual é? Não tem nada pior do que uma poça de gosma. Agora. Pai, é a mãe dela. Aquele cemitério tem o dobro do tamanho desse aqui. Já esteve na posição dela. Esperou por reforços. Ai, merda.
Não vai ter esse cemitério aqui. Fica do outro lado da represa. Vamos. Então, quem são os quatro caras lá em cima? Ninguém. Eles representam as quatro fontes de energia: hídrica, eólica, solar e gás. Sem emulsão? Represa construída era pré-emulsão. Nossa, é tão antiga assim? Não sobrou quase nada dessa época. Ainda estão restando algumas. Sabe, há um tempo eu tentei descobrir o número exato de cemitérios de locustes. Só achei um belo carimbo de confidencial. Havia dezenas deles. Talvez até centenas. Não podem estar todos infestados, não é? Bem, vamos descobrir. De um jeito ou de outro. Beleza. Aquela torre de serviço vai nos levar à represa. Merda. Tempestade de vento vindo rápido. Então temos que ir. Quanto tempo temos antes de sermos atingidos? Não muito. Não temos tempo para isso! Thank you.
simplesmente me irritaram. Temos que ir até a torre. Podemos nos proteger lá. Logo adiante. Thank you.
tempestade de vento piorando! Precisamos continuar! Tire eles do caminho! Go!
ajuda aqui! Tornado aqui! Ai, merda! Não deixe encostarem! Temos que chegar à torre! Hora de ir! Tá todo mundo bem? É, acho que sim. O tornado passou, mas perdemos nosso acesso à parte de cima. A outra torre de serviço logo adiante. Sigam-me. Então, é impressão minha ou parece que o planeta inteiro tá a fim de nos matar? Não é só impressão sua. Segundo a CGO, o clima tá ruim por causa dos buracos na crosta planetária. Antes disso, eram as manchas solares. Depois, a distorção atmosférica. Ninguém sabe.